senhor presidente Luiz Couto, senhoras e senhores deputados. Eu quero inicialmente agradecer a liderança do meu partido por ter me oportunizado esse espaço de tempo, me permitindo então que eu faça da tribuna desta casa o meu primeiro pronunciamento da atual legislatura. Senhor presidente, senhoras e senhores parlamentares, ao longo da legislatura anterior, eu constatei neste parlamento o desejo dos senhores deputados, das senhoras deputadas, de apreciar as reformas imprescindíveis para modernizar o Estado brasileiro. Reformas do sistema eleitoral, reformas do sistema tributário. Muitos itens relacionados a essas duas propostas foram aqui discutidos exaustivamente, mas lastimavelmente a Câmara dos Deputados não concluiu o processo legislativo e nós estamos inaugurando uma nova legislatura. E os principais discursos referem-se exatamente a esses dois pontos que são fundamentais para a vida do nosso país. Portanto, senhor presidente, o nosso partido demonstra já neste primeiro instante que deseja votar a reforma política no nosso país, a reforma eleitoral para o Brasil. O deputado Ronaldo Caiado teve um papel relevante durante a legislatura anterior e trouxe para o plenário diversas propostas que visam exatamente melhorar a qualidade do nosso sistema. Ronaldo Caiado fez um estudo minucioso e na comissão que tratou do tema conseguiu trazer para a discussão, para o debate maior no plenário do parlamento, todos aqueles itens que hoje nós estamos aqui observando que a casa deseja votar. Por isso, fica demonstrado o compromisso dos democratas. Não o compromisso que está iniciando agora, mas um compromisso que vem desde a legislatura anterior. Nós precisamos realmente fazer imediatamente essas reformas que são fundamentais. Falamos o tempo inteiro em reforma tributária, em diminuir o número de tributos, em reduzir a carga tributária dos brasileiros, em ampliar a base de contribuintes. Nós falamos e apresentamos diversas propostas, tanto nas comissões pertinentes quanto no plenário da casa. Mas, infelizmente, também não conseguimos concluir o processo legislativo. E é por isso que nós estamos aqui, já neste primeiro pronunciamento, para dizer da disposição de todos nós que fazemos os democratas de apreciar e votar esses temas que são realmente importantes para a vida do nosso país, para a vida política do nosso Brasil. Por isso, senhor presidente, senhoras e senhores deputados, nós já estamos marcando aqui a nossa posição e pedindo à mesa que submeta à apreciação do plenário aquelas propostas que tiveram início na legislatura anterior, a exemplo da PEC 300, que falta apenas uma votação neste plenário. E eu quero dizer que a categoria dos policiais militares e bombeiros, assim como dos agentes penitenciários, essas categorias não estão esquecidas do processo legislativo e a partir da próxima semana nós já estaremos aqui com a companhia desses excelentes servidores públicos para trabalhar na mobilização e na sensibilização dos senhores integrantes do Congresso Nacional para concluirmos esse processo legislativo e instituirmos definitivamente os pisos salariais dessas categorias que fazem a segurança pública do povo brasileiro. Assim sendo, senhor presidente, nós queremos fazer uma reivindicação à mesa diretora, às lideranças partidárias, para que observem quais são os temas que verdadeiramente são prioritários para que possamos, então, concluir o processo legislativo. E aqueles temas que são fundamentais para o Estado brasileiro, para modernizar, para que nós tenhamos um sistema capaz de satisfazer as necessidades da população e resolver as questões relacionadas à administração pública. Agradeço a atenção de Vossa Excelência, deixando claro que os democratas estão aqui para fazer a oposição até o último dia da legislatura, mas com coerência e votando sempre em favor do povo brasileiro para melhorar a qualidade de vida de todos os brasileiros. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado.